bem-vindo novamente. Queria que você mandasse um recado para a torcida aí, agora para o pessoal da Conex TV, depois de vestir o manto negro pela primeira vez. Valeu, estou muito feliz de estar vestindo essa camisa, grande, que nem o Corinthians, com muita história. Estou muito feliz. Agradeço a todos que vêm me ajudando. Estou muito feliz aqui. Você jogou contra o Corinthians algumas vezes, queria falar agora assim, a expectativa de estar do outro lado, vestir o manto negro, jogar na arena Corinthians lotada, com a Fiel te empurrando. Sim, todo jogador quer estar vestindo essa camisa, tem muita história aqui no Corinthians, e eu não sou diferente, vim para fazer história aqui, se Deus quiser vai dar tudo certo.